Eu penso em levar o meu filho para homeschooling no semestre que vem, é um pensamento, só estou pensando e tal. E eu acredito assim em ter mais voz na educação dele, nada de errado com a educação que ele, a educação formal, até porque eu estou aqui por causa disso, não quero desmerecer isso. Mas eu acredito que a gente aprende muita coisa na escola que a gente meio que não usa. Ele fala isso às vezes, ah, decantação, mitocôndria. E eu acho que a gente devia ter mais tempo para aprender algumas coisas que eu considero mais importantes, apesar de não ser dono da verdade, tá? Então, e aí eu tinha um projeto de fazer disciplinas para ele. Eu comecei a falar assim, cara, o que que eu queria que o meu filho estudasse? Que não é ensino, não tem no ensino formal, mas eu considero que é uma coisa legal. E eu fui no PLAT. PLAT é o grupo de faixa preta, né? Aí eu cheguei e perguntei para um. Pro, sei lá, tem um Wendel Carvalho lá. Wendel, se você fosse dar uma aula para o meu filho, né, para a escola do meu filho, menino de 10 anos, o que que você daria? Ele fala, ele, cara, em 3 segundos ele responde com aquela barba toda, fala assim, Érico, eu daria uma aula de protagonismo. Cara, o que que é isso? Você, a arte de você não ser mais vítima, a arte de você ser responsável pelo seu destino. Tal. Cara, pô, desenvolvimento pessoal. Aí pergunto para o JP, alguém aqui conhece o JP? Legal, o JP é o fundador da Hotmart, né? Cofundador da Hotmart. E você, JP? O JP Mineirinho estava sentado na mesma mesa. Ele falou assim, cara, eu ensinaria ele a construir. Como assim construir? Ele fala assim, cara, construir, seja uma empresa ou seja uma casa na árvore, é método. A gente não aprende a construir. Aí eu pergunto para um outro cara que chama, acho que foi o Bruno Werneck, que ele ensina a galera a passar no ITA. Ele passou no ITA. ITA é uma faculdade. Alguém conhece aqui o ITA? Pois é, ele ensina, ele passou no ITA, ele ensina a gente a passar no ITA. Olha que louco, né? Para mim o ITA era uma coisa inatingível, né? Eu passei, prestei 3 vestibulares, passei em 1. O cara ensina os caras a passar no ITA. Aí você, cara, se ensinaria? Eu falo assim, cara, uma coisa que é muito foda para ensinar a criança é você ensinar ela a aprender como aprender. Porque a gente na escola simplesmente aprende, vai lá e estuda, né? Mas ninguém sabe que aprender tem técnica. E aí eu falava, não, como é que. E ele falava, eu ensinava a pessoa a aprender mais rápido, independente da capacidade cognitiva. E eu falei com ele, brincando com ele, cara, o ITA é foda pra caramba, nunca ia passar. Ele falou assim, nossa, se você fizesse meu curso, você passava. Falou sério, é sério. E aí ele falou assim, ó, acho que você deve levar o seu filho pra homeschooling mesmo. Eu falei, o cara que ensina a gente a passar no ITA falando que. E eu, nesse processo, eu pensei, pô, nossa, imagina minha mãe. Minha mãe mora na roça. Mas mora na roça raiz. Meu pai tira leite, aquela parada toda. Raiz, faz doce de leite, não tem fogão, é fogão de lenha. Ela fazendo doce de leite. Eu não sabia nem como é que fazia doce de leite, mas basicamente você bota um tacho no fogo e coloca leite, fica mexendo e coloca açúcar até o negócio. É muito louco, assim, doce de leite na roça, fazendo doce de leite na gamela lá, toda feliz lá. Minha mãe tem 74 anos, super devota de todas as novenas do mundo. Eu falei assim, mãe, vou falar uma coisa pra você. Fala, meu filho. Eu lembro, eu olhei para ela assim, na roça mesmo. Isso eu não botei na roça porque eu não tinha, tipo, meio que batido o martelo, até porque é uma decisão com a minha esposa e tal. Mãe, vou tirar meus filhos da escola. Ela começou a olhar para mim e ela olhou para mim. E ela, minha mãe sabe quando eu tô falando sério, né? Meu filho do céu. Você está brincando, né? Não é possível, meu filho, você vai acabar com a vida deles. A gente tem toda aquela conversa e tal. E eu não aconselho vocês a fazerem isso em casa, não. Necessariamente é uma coisa minha, mas no processo de pensar nisso, de eu procurar tudo isso, né? Então, ah, aprendizagem acelerada. E eu descobri que o terceiro 6 em 7, lembrei lá atrás, meu terceiro caso de estudo de caso de 6 em 7 foi com aprendizagem acelerada. Que é isso que a galera que ensina a galera a passar em concurso faz, né? Se ensina a pessoa a estudar. E aí eu comecei a fazer um mapa mental de como é que se aprendia mais rápido. E nesse processo eu comecei a descobrir um monte de técnica para aprender mais rápido. Por exemplo, uma das técnicas é organizar o conhecimento em mapas mentais. Outra técnica que eu acredito muito é ensinar. Quando a gente aprende para ensinar, a gente aprende mais rápido. Olha que louco, né? E por que que eu estou contando isso para vocês? Eu estou contando que no processo de pensar tudo que eu queria que meu filho aprendesse, os meus filhos, né? É que o primeiro está com 4 anos, eu acho que ele só tem que brincar no momento, né? Mas enfim, eu penso mais nos de 10 porque ele realmente está aprendendo.
tudo que ele tinha que aprender e que ele não aprendeu, eu tive umas 15 ideias de produto. E chega uma hora que quando você entra na fórmula, a maioria das pessoas entra porque não tem ideia. Mas quando você entra, o meu problema é que eu tenho ideia demais. Eu falo, meu Deus, às vezes eu rezo, para de me mostrar, não consigo deixar de ver. É incrível. Quando a gente entende o que é possível, por que eu tenho mais ideias que a maioria das pessoas? Porque eu tenho uma visão maior do mundo? Não. Porque eu sei lançar. Eu faço isso desde 2013. Eu respiro isso, eu analiso o lançamento, eu bato o olho e acontece, é muita proficiência. E quem tem mais de 10 anos de profissão só fazendo uma coisa, tentando melhorar a cada dia. E por que eu falo tentando melhorar a cada dia? Porque eu testo o tempo inteiro coisas novas. Há 10 anos, eu só faço isso. E eu só procuro melhorar isso.